Fala galera do YouTube, sejam todos aí muito bem-vindos ao canal Johnny Bala Games. Bom galera, no vídeo de hoje eu vou estar passando aqui um pouquinho aí sobre a Guerra de Clãs. No caso aí chama Batalha da Liga, mas é a mesma coisa que a Guerra de Clãs, certo? Nesse esquema aqui vai um clã contra o outro clã e o que tiver mais pontos vence. Até aí tudo normal, certo? Bom, aqui cada cor aqui é uma pontuação que você vai ganhar e o nível de força que é a defesa deles, certo? Então aqui no centro aqui vocês podem ver aí que é o mais forte da vila deles. O mais forte sempre vai ficar no meio. Os vermelhos aqui são os outros que tem aí quase o mesmo poder que o primeiro, certo? Aqui temos esses roxos, né? Que são aí, tem um poder mediano, os azuis e os verdes, certo? Bom, você atacando um verde, você vai ganhar 300 pontos. Atacando um azul, você ganha 400 pontos. Atacando um roxo, 500. O vermelho, 700. E se você conseguir dar PT no primeiro aí, você vai ganhar 1.000 pontos, certo? Bom, meio complicado dar PT no primeiro, porque, como eu falei aí, dependendo da cor que ele estiver, né? As construções deles vai ser muito forte, vai ter um poder muito, muito forte, a defesa muito alta. E até o ataque delas mesmo, né? Que são as torres de defesa lá, torres terras, os canhões também vão ser muito fortes. Se você não tiver aí um poder realmente considerável, você vai morrer rápido. Bom, vou fazer meus ataques aqui. Vamos ver se eu consigo dar PT aqui. Olha, a espadinha dele já tá vermelha, já. A espadinha dele tá sinistra. Então aqui é meio que tem que ser meio estratégico o ataque aqui, não pode tentar meter o louco não. Bom, como a minha Atena tá no nível 1, vou usar bastante a habilidade de cura dela. Olha só, eu comecei aqui embaixo. Vamos ver se eu consigo chegar lá em cima lá. Bom, não vou gastar minha fúria que tá carregando ali, vou deixar ela carregar bastante. Porque na hora que eu começar a chegar no meio ali, vai ficar meio complicado. Vou aumentar só mais um pouquinho aqui o volume. Minha folha carregou bastante ali, então agora eu já posso começar a utilizar ela. Para não deixar nenhum dos meus heróis morrer ali. Porque se morrer vai fazer diferença. Minha força de ataque vai diminuir bastante. Outro também que eu não posso deixar morrer é a besta da liga aí. Não deixa a feira da liga morrer. Principalmente essa aqui, enquanto ela estiver presente, vai aumentar bastante os atributos do seu herói. Olha ali a torre ali, tá. A torre infernal tá tirando bastante vida aqui do Magneto. Tem que destruir ela rápido. Foi. Bom, acho que aqui vai tudo certo aqui. Acho que eu consegui aí meus 500 pontos. E quando se ganha aqui, se a sua liga, se o seu clã aí ganhar a batalha, no caso aí somando os pontos de todos, né? Ao fim aí vocês ganham um baú aí que o líder do clã aí vai dividir aí.
Aí ele tem que seguir o critério aí que ele quiser, né? Que nem ele pode dar o baú só pros três melhores ou dividir aí pra todo mundo que atacou. Bom, aqui na minha liga aqui a gente divide só pros três melhores, né? Os três que ficar em primeiro aí ganha baú. Cada um ganha cinco. Assim é pra dar incentivo aí pro pessoal fazer ao menos os três ataques deles aí. Bom, já vou aqui pro meu segundo ataque. Vamos ver se eu consigo mais uma vez dar um PT aqui. Agora eu vou começar de cá. Agora não tem lugar para me soltar a besta da liga ali. Então vou ter que esperar um pouquinho para me soltar ela, que eu não posso deixar ela morrer. Bom, o jogo atualizou, né? As espadas estão vindo aí com cores agora. As cores ao redor dela aí, verde, vermelho. Eu ainda não vi para que serve isso, mas eu vou verificar. E depois eu vejo se eu passo essa informação para vocês aí. Aproveitar e deixar a fúria carregar ali, que eu tô gastando aqui igual doido, né? Bom, já vou soltar a fera da liga aqui. Agora já vai me dar um upgrade ali nos atributos. Magneto perdeu bastante vida ali de novo. Magneto é um dos que eu não posso deixar morrer de jeito nenhum. Esse ataque do Magneto, vou falar com você, viu? Top demais. Então, se você tiver aí Magneto e da Aeromon, pode focar aqui. Sucesso, com certeza. Esse arqueiro aqui eu tenho ele, mas sinceramente eu nem gosto muito de usar ele. Tô pretendendo trocar ele aí daqui a um tempo. E talvez eu vou trocar a Atena também. Mas eu vou tentar colocar o Rimacaca ali no lugar desse arqueiro. O Rimacaca, se ele tiver aí bem upado, ele fica avacalhado também, viu? Bate demais. Bom, olha, ó. 500 pontos eu já consegui. Então até aí tá tudo certo. Porque a barra de vida aqui em cima já sumiu, beleza? Então no caso, se eu terminasse aqui agora a batalha, eu já conseguiria os 500 pontos. Porque a barra de vida ali já zerou. Mas vamos deixar ele sinalizar o ataque. Pronto. Aí eu já consegui 1000 pontos agora aí com esses dois ataques, né? Bom, aqui ó, dá pra ver a pontuação dos heróis. Aqui, no caso, são os da última guerra, né? Aí ó, os três primeiros. Depois eu vou mandar aí 5 baús pros outros dois e pra mim, porque eu também fiquei ali entre os três primeiros. E aqui nós podemos ver o ataque deles aí. Quem já atacou e a pontuação que fizeram. Por enquanto, só três fizeram ataques aqui. Somando aí 2.842 pontos. Vou fazer meu último ataque. Agora eu vou atacar um azul. Porque, como eu falei, o vermelho é muito difícil de destruir. Então, um ataque nele aí realmente seria perca de tempo. Perca de pontos. Eu creio que eu não consegui nem a metade ali. Da pontuação normal. De vez em quando acontece de vir aí uns ali no vermelho ali com nível baixo aí, nível menos de 50. Aí nesse momento tem que aproveitar e destruir mesmo. Porque se vier com esse poder aí, você pode atacar que
Dependendo, se sua tropa tiver mais de 200 KI, com certeza vão dar conta de destruir tudo. Bom, ataquei aqui um nível 99 no azul. Pode olhar aqui que ele tá... por mais que ele esteja no nível mais alto que aqueles outros dois que eu ataquei, tá fraco a vila dele por causa da cor lá, da classificação que ele tava. O líder do clã tem que arrumar, né? Isso aí para definir onde cada um vai ficar. Dependendo do seu poder aí. Ele não deve ter arrumado isso, então... aí é um prejuízo, né? Para eles. Porque se tiver organizado, a chance de ganhar a guerra é bem alta. Então, se você for líder de algum clã aí, sempre observe isso. Olha ali essa torre dele aqui. A torre é forte, né? A torre não tem como. Se ela pegar ali seu herói ali, e você não fizer nada, ela com certeza vai destruir aí qualquer herói que ela pegar no tiro de alcance dela lá. Então aqui, pelo visto, mais um PTI. Sem sombra de dúvidas. Olha aí, só falta essas casinhas aqui em cima agora. Então, como eu falei, sempre segure. Deixa aí encher a fúria embaixo. Pra você ter chance aí de executar um ataque perfeito, certo? Bom, olha aí, se o pessoal da minha vila atacar, talvez a gente consiga até ultrapassar eles aqui no poder. Pode olhar que ele não atacou os primeiros aqui. Vocês podem ver aí o mais forte da minha vila no meio. Os outros aqui espalhadinhos de vermelho. Beleza. Bom, galera, então é isso aí. Se você curtiu esse vídeo aí, deixe seu like. Faça sua inscrição no canal para estar acompanhando aí os próximos vídeos, beleza? Deixe seu comentário aí. Se precisar de alguma dica aí também no jogo, pode deixar o comentário aí. Deixando a sua dúvida aí, assim que possível eu estarei respondendo aí, beleza? Então chegamos ao final de mais um vídeo aqui. Agradeço a todos aí, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. E valeu!